que eu achei em casa. Agora eu não uso mais a minha garrafa chique. Estamos gravando. Bom, eu trouxe um livro muito especial para mim. Como vocês sabem, eu sou muito fã do Tarkovsky. Tarkovsky. Eu sou muito fã do Tarkovsky, né? E, bom, esse é um livro que eu fiquei muito tempo pra achar. Que eu não sei muito bem como chamar ele, mas temos aqui os filmes. As fotografias, polaroids e textos selecionados, claro, do Tarkovsky. E eu consegui a versão grande, porque atualmente só vende uma versão pequenininha dessa. Que deve ser tipo algo do tipo. E esse livro é maravilhoso, apesar de que ele tem um defeito muito grande, triste, que nunca vai ser contornado, a não ser que refaçam esse livro, mas ele é muito antigo, então eu acho bem difícil. Mas, qual é o defeito? A qualidade das fotos é ruim. Tem algumas que são ok, mas tem umas que são horríveis, assim. E é muito triste. Mas não deixa de ser um livro que eu amo. Eu tenho muitos livros de cinema, mas esse é um dos meus favoritos, com certeza. E eu vou fazer uns tappings nele. Deixa eu fazer uma pose pra thumbnail. Qual face será que eu vou escolher? Chega, né? Foi divertido. Tá, agora eu vou deixar o microfone na mesa. E tapping. Desculpa se isso foi meio alto. Mas eu vou continuar falando um pouquinho, tá? Se vocês quiserem um vídeo de tapping mudo, ok. Eu vou tentar. Decidi que eu vou fazer um. Eu não sei como é que chama isso. Ah, esse tem que ser o thumbnail. Assim. Eu não sei como é que chama isso. Eu preciso olhar no monitor, senão eu não acompanho. Será que eu consigo? É muito pequeno. Não, não vou conseguir. Eu tô cego. Eu preciso de óculos. Urgente. Ou eu tô indo bem? Não sei.
Tem barulhos no fundo. Eu espero que eles não sejam ouvidos. Mas, como vocês sabem, aqui no meu canal é a vida. Vamos dar uma olhada por dentro. Espero que não seja muito alto isso. Pera, na verdade, eu vou abrir nas páginas que eu marquei. É mais fácil. Senão vai ser um caos. Tem vários frames do filme. Temos aqui frames de solares. Eu sou completamente apaixonado pelo personagem. Apaixonadíssimo, completamente apaixonado. Meu Deus. Peraí, gente. Eu vou tirar essa capinha, porque tá foda. Cenas aqui do espelho em russo, zircalo. Gente, se ficar muito ruim o meu tapping, desculpa. Minha primeira vez. E não é um livro muito fácil que eu escolhi. Eu não tenho técnicas com ASMR tradicional. Vamos para a próxima. Bom, nós temos um gigantesco caminhão passando. E na minha mão, cenas. Uau! E na minha mão, cenas de Stalker. A chegada à zona. Ai, gente, eu não sou bom. Eu nasci pra ficar falando um monte de merda mesmo. Eu preciso treinar outros tipos de vídeo. Tá muito caótico. Vocês, por favor, comentem. Você tá muito caótico.
mais um pouquinho de Stalker. Caralho, mano, que livro barulhento, puta que pariu. É esse pedacinho aqui de baixo. Já não sei, eu não tenho mais esperança pra esse vídeo. Tem muita coisa aqui. Algum dia, se vocês quiserem, eu faço um vídeo mostrando o livro inteiro. Eu tenho alguns livros legais de arte. Posso fazer uma série. Cenas de nostalgia. E é claro, sacrifício, mas não é o que vocês estão esperando. Quem conhece sacrifício, pra mim, a cena mais linda de todas não é a mais famosa, e sim essa. Pra mim, essa cena, ela é absolutamente outra coisa, esqueci. Essa cena é absolutamente quem ele é e o que é a vida para ele. É um absurdo. Eu vou passar por mais algumas outras randômicas. Mas é isso que eu falei, eu posso fazer um vídeo mostrando esse livro inteiro, porque ele é muito legal. Gosto muito de Solaris também. Apesar de que pra mim é um dos mais fracos. Nenhum é fraco. Todos são obras-primas. Ah, não mostrei nenhum do André Rublev. Tá amassado o livro aqui. Jesus. Nossa, tá tendo de tudo na rua. Chegou o caminhão do lixo. Eu preciso ficar esperto também. Eu sou meio idiota. Eu sei que o caminhão do lixo passa 1h15. Então, aqui, Infância Diva. Primeiro filme dele. Primeiro longa, né? Porque ele tem o
Ele tem um maravilhoso violinista e um rolo compressor. Rolo compressor e violinista? Não sei a ordem, esqueci. Que é um curta maravilhoso. Ah, enfim, se você não conhece o Tarkovsky e tá olhando essas imagens e está gostando, a maioria dos filmes dele tem no YouTube. É, eu compro todos os DVDs, eu tenho DVD, eu adoro meus DVDs. Eu compro só DVD dos filmes que foram muito significativos na minha vida. E todos foram pro Tarkovsky. Quanto tempo já deu essa brincadeira? 17 minutos. Very nice. Vamos vestir a roupa do livro. Ai, só falar porque tava apoiando meu microfone. Eu gostei desse cenário. Ele funciona. É, essa semana eu comecei esse livro, que alguns de vocês com certeza já devem ter lido. É um dos mais famosos da literatura russa. Pais e Filhos, do Turgenev. Eu estou completamente apaixonadíssimo. Eu estou achando ele maravilhoso. Eu estou devorando ele. E, nossa senhora, muito gostoso. Ele é um excelente livro se você nunca leu literatura russa. Ele não é nada difícil, nada pesado. É o que falavam, né? O Turgenev é o mais ocidental dos autores russos. E nesse sentido, não é que eu discordo, mas eu entendo a colocação. Mas não existe algo do tipo como um autor russo ocidentalizado. Isso não existe. Só nesse sentido mesmo. There is no such thing. E aqui eu já vou dar um spoiler. Do marca-texto que eu fiz para vir com o meu próximo livro. Vou mostrar pra vocês rapidinho. Ah, não adianta nada eu mostrar rapidinho e esconder, porque vocês podem pausar o vídeo. Então, gente, esse vai ser o marca-texto. Que virá com o meu livro de contos, tá? Ele tá maravilhoso, né? Ficou foda. E o livro vai ficar. Nossa senhora. Acho que essa semana vai chegar. Boneco. O boneco. E aí eu aprovo e faço o depósito final com a gráfica. Pra enviar todas as cópias. Estou muito animado. Foi um longo processo. É, estamos em final de setembro. No final de agosto, eu comecei esse livro em dezembro do ano passado. Então foi até que bem rápido. Mas ele é um livro pequeno. São
Bom, depois eu falo mais dele, mas se eu não me engano, são 12 contos. É, essa é a minha marca texto. Não vou falar mais nada. Falo quando lançar. Muito obrigado. Gente, se o vídeo ficou uma merda, me fala. Eu fiz meu máximo. E levem em consideração que esse livro é enorme. Tipo, se tivesse sido esse livro, tinha sido suave. Tenho certeza. Eu acho. Mas esse livro foi difícil, foi complicado. E me diz se vocês gostaram, se vocês querem mais, se vocês querem um tapping que eu calhe a boca. O que vocês quiserem. Muito obrigado se você veio até aqui. E uma boa noite. Ou se você é como eu, que vê mais ASMR de dia do que de noite. Um bom dia.